gente, Thalita, telespectadores do seu jornal, eu estou nesse momento em frente ao estádio Mané Garrincha, estádio nacional aqui em Brasília. À minha esquerda, milhares de pessoas começam a chegar, são manifestantes que daqui a pouquinho vão fazer um ato em defesa do mandato da presidenta Dilma Rousseff. É um ato criado pela CUT, pelo MST, pela COTAG, diversos outros movimentos da sociedade civil organizada contra o impeachment que vem sendo tratado pelo presidente da Câmara, deputado Eduardo Cunha, aqui no Congresso Nacional. Quem está comigo agora é o Alexandre Conceição, da Coordenação Nacional do MST. Qual a importância desse ato? Daqui a pouquinho desce pelo final dos ministérios. Boa noite, companheiros, companheiras. O ato é importante porque nós vamos fazer a defesa da democracia. É um ato chamado pela Frente Brasil Popular, que está organizado em todo o Brasil. Fora Cunha, fica Dilma, fica a democracia para o povo brasileiro. Obrigado, Alexandre. De Brasília, o Elson Kalinowski para o seu jornal. A presidenta Dilma Rousseff disse agora há pouco que o problema não é o pedido de impedimento de que é alvo, mas sim a falta de motivo para isso. Portanto, que existe uma tentativa de golpe, afirmou a presidenta na abertura da terceira Conferência Nacional da Juventude em Brasília. A presidenta garantiu que lutará pelo mandato porque acredita e preza na democracia e tem o compromisso de continuar mudando o Brasil. O objetivo dos golpistas, acrescentou a presidenta, é interromper o processo iniciado há 13 anos, incluindo o povo nas rubricas orçamentárias.